os dias passam cada vez mais longos. Sou vendedor, trabalho com o tempo. Débora não é mais a mesma quando me vê. Continua forçando o sorriso. Há muito tempo já não faço amor com Débora. Não vou ao cinema, não encontro com os meus amigos no fim de semana. Tenho 39 anos e já não tenho mais grandes sonhos. Eu comecei a entender. Quando é que você vai me pedir? Te pedir o quê? Em casamento. Sabe, dizem que na Idade Média era considerado velho aos 30 anos. O tempo é uma escolha pessoal. Para um já se passou muito tempo em 2 anos. Para outros, a Idade Média mal acabou. Então, qual o sentido do relógio? O sentido do tempo?